comigo assim, ó. As palmas. Reunida em torno do altar, acredite, o Senhor está presente neste lugar. Algo profundo vai acontecer aqui. A nossa vida vai mudar para Deus servir. Nossa família reunida, toda a igreja reunida. Deus, as palmas, vamos celebrar a Cristo, a Cristo. Vamos celebrar no Espírito. Vamos celebrar, celebrar. Vamos celebrar a Deus. Vamos celebrar a Cristo. Vamos celebrar no Espírito. Vamos celebrar, celebrar. Está presente na casa do Pai. Se entregue na presença do Rei. Se apresente na casa do Pai. Se entregue na presença do Rei. Vamos celebrar com fé. Vamos celebrar com alegria. Vamos celebrar com muito amor. Vamos celebrar, celebrar. Vamos celebrar em união. Vamos celebrar com muita vida. Vamos celebrar no só coração. Vamos celebrar, celebrar. Vamos celebrar com fé. Vida, vamos celebrar no só coração. Vamos celebrar, celebrar. Vamos dar uma grande salva de palmas ao Senhor Jesus, que nós viemos encontrá-lo aqui. Estamos aqui para encontrar o Cristo. E fala pro teu irmão aí, Jesus está te curando para que você o ame. Para que você ame também o seu próximo, acima de todas as coisas. Amém? Quem é que quer ir pro céu aqui? Quem quer ir pro céu? Diga eu! Quem quer ir pro céu agora? Diga eu! Vamos pedir isso para Deus então. Levanta as suas mãos assim. Bruna, Isabela e Milton. Caminho
sei que és verdade e vida. Sei que és amor, sei que és Senhor e Deus, Jesus. Sei que és caminho, sei que és verdade e vida. Sei que és verdade e vida. És amor, sei que és Senhor e Deus, Jesus. Tua palavra eu quero viver, mesmo que tudo eu venha perder. Que a vida eu venha perder. Sei que terei mais, sei que terei mais lá no céu. Terei muito mais, terei muito mais lá no céu. Uma verdadeira vida aqui perto de ti. Felicidade, felicidade sem fim. Sei que terei mais lá no céu. Terei muito mais. Terei muito mais. Uma verdadeira vida aqui perto de ti. Felicidade. Faz de mim a luz do mundo, faz de mim a luz do mundo. Sejas tu o meu sabor, minha luz e meu Senhor e Deus, Jesus, Jesus. Perto de ti, perto de ti. Felicidade, felicidade sem fim. Sei que terei mais lá no céu. Terei muito mais. Terei muito mais. Uma verdadeira vida aqui perto de ti, felicidade, felicidade sem fim. Oh, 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 oh. Lá em cima comigo, vai juntos. Cantando, vai. Bem bonito. Você, vai. Aquele que quer ir pro céu, canta bem forte. Oh,
juntos, vai. As palmas. Vamos aplaudir o céu. Estamos aqui buscando o céu. Amém. Quem quer ir para o céu, diga eu. Um dia estaremos lá. Amém. Vamos aplaudir o Senhor Deus que nos reúne aqui. Esse é o momento de nós pedirmos ao Senhor também que toca o nosso coração e cura. Põe a mão no seu coração assim. Fala para Jesus assim: Jesus, o Senhor conhece o meu coração. Conhece a minha vida, conhece tudo de mim, Senhor. Cura o meu coração, cura-me, Senhor, para amar. Amém. Esse é o tema do CD. Esse é um tema que foi proposto nesse CD para quê? Para que possamos experimentar essa graça da cura, de amarmos sem condições. Vamos cantar juntos. Nas feridas do meu coração, minhas dores eu entrego em tuas mãos. Vem me curar, me libertar, vem enxugar as lágrimas com teu amor. Cura-me, Senhor. Sara-me com teu amor. Cura-me para amar. As feridas do meu coração, minhas dores eu entrego em tuas mãos. Vem me curar, vem me curar, me libertar, me libertar. Vem enxugar, vem enxugar as lágrimas com teu amor, com teu amor. Cura-me, Senhor. Sara-me com teu amor. Para amar.
seguir. Quero te servir, cura mim. Eu quero te amar, quero te seguir. Quero te servir, cura mim. Cura mim, Senhor. Sara-me com teu amor, canta. Sara-me com teu amor, cura-me para amar. Cura-me para amar. Liberta-me. Liberta-me. Renova-me. Coração agora, você que está aqui, você que está em casa também, como anda o seu coração? O seu coração é um coração que está curado, ou é um coração que precisa dessa cura diariamente? Pois nos nossos relacionamentos, muitas vezes, nós criamos muitas expectativas nos outros, e muitas vezes nos ferimos porque talvez as pessoas não correspondam àquilo que necessitamos. E nós vamos nos ferindo. Vamos, às vezes, também culpando a Deus pelas feridas que são causadas em nosso coração. Fala para você mesmo, Deus não tem culpa nenhuma. E muitas dessas realidades, muitas dessas machucaduras que vamos tendo em nossa vida, são as nossas más escolhas. Põe a mão no seu coração e fala para o Senhor: Senhor, fala bem forte, Senhor, dá-me a graça de te amar acima de todos, acima de mim mesmo, acima de tudo, Senhor. Dá-me a graça de ter um coração purificado, um coração limpo, um coração restaurado, para te amar de verdade, Senhor, e para amar todos aqueles que o Senhor confia a mim. Dá-me, Senhor, um coração restaurado. Se você quer, fala, eu quero, Senhor. Cura-me agora, Senhor. Restaura-me agora, Senhor. Dá-me esse coração. Um coração cheio de amor por Ti, Senhor. Um coração que fala do Teu amor, Senhor. Fala comigo assim, porque a boca fala do que o coração está cheio. Eu quero falar do amor que o Senhor tem por mim, do amor que está cheio o meu coração. Canta, cura-me, Senhor, cura-me, Senhor, cura-me, Senhor, Senhor, sara-me com teu amor. Liberta-me, renova-me, liberta-me, renova-me. Quero ouvir você cantando, cura-me, Senhor, vai. Cura-me, Senhor, Senhor. A sua voz, cura-me,
aplaudir o Senhor que cura os nossos corações. Se você acredita, pode aplaudir mais forte ainda ao Senhor. Fala, eu creio. Fala, eu creio. Que Jesus me curou. Que Jesus me cura todos os dias. Vamos aplaudir o amor do Senhor por nós. O toque das mãos de Jesus em nossa vida e nosso coração. Amém. Tem alguém aqui que tem pecado? Não precisa levantar a mão. Dias atrás, conversando com uma pessoa, essa pessoa falava: ah, padre, mas a gente pode viver no pecado mesmo, né? Porque Deus é misericordioso. Quando eu estiver lá mais velhinho, eu arrependo dos meus pecados e vou, né? E vou servir a Deus. A misericórdia, ela é instituída por Deus. Ela é instituída para quê? Para aqueles que estão buscando a Deus e estão buscando fazer a vontade de Deus. Saiba disso. O Senhor, ele institui a misericórdia para nós, para você que está buscando. Ah, mas e aí nós não vamos pecar? Pecou, o que diz a palavra? O Senhor está aí para perdoar os nossos pecados com a sua misericórdia. Amém? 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 Vamos cantar então, clamando a misericórdia do Senhor. Essa música já é cantada em muitos lugares aí, aqui no Brasil, fora do Brasil também. Muita gente falava: ué, é do Senhor, eu não sabia. Vamos cantar juntos assim. Coisa que você quer apresentar ao Senhor, que ainda está em seu coração, em sua vida. Vamos mergulhar na misericórdia. Vamos mergulhar e vamos pedir que tenha misericórdia de nós e também de toda a humanidade que se afasta de Deus todos os dias. Vamos pedir a misericórdia do Senhor para nós, para toda a humanidade. Clamemos a sua misericórdia. Quero mergulhar no mais profundo de tua misericórdia,
de tua misericórdia. Mais uma vez, canta. Quero mergulhar no mais profundo de tua misericórdia, de tua misericórdia. Jesus, Jesus, eu confio em vós, mergulho em teu grande amor. Misericórdia, misericórdia. Jesus, eu confio em vós, mergulho em teu grande amor. Misericórdia, misericórdia. Tem piedade de nós, ó Cristo, Cristo, piedade. Tem piedade, tem piedade de nós. Agora levanta suas mãos aos céus. De novo, Senhor, por todas as vezes que você foi a uma santa missa e pediu a misericórdia do Senhor, pediu perdão a Deus, por todas as vezes que Deus não desistiu de você. Deus não desiste de você. Deus, Ele está perto de você. Deus está perto de nós para nos perdoar. E quando formos à sua presença, que não vamos à presença dEle só para o desencargo de consciência, não, porque nós amamos a Deus e por amor buscamos o céu, buscamos amá-lo também acima de todas as coisas. Te louvamos e agradecemos, Senhor, por tua misericórdia, misericórdia em nossa vida, por tua misericórdia pela humanidade inteira. Glórias e louvores a ti, Senhor. Amém, Senhor. Vamos aplaudir o Senhor misericordioso, o coração misericordioso de Jesus por nós. Só isso, gente. Amém. Dias atrás, né, não tem muito tempo, 4 de abril, nós estávamos vivendo o quê? O que é que nós vivemos 4 de abril? Hã? A Páscoa, tá? Ali nós estamos celebrando então a Páscoa de Nosso Senhor. Essa música eu fiz em Belo Horizonte, junto com o Padre Rodrigo, aqui de Taubaté, e nós fizemos num programa ali do esqueci o nome desse programa, que passa aqui na Canção Nova também, Vai na Fé, não é? E aí nós gravamos essa música também. Vamos lá? Vamos cantar? Foi naquela manhã, que tudo se cumpriu, alegria chegou. Panos dobrados no chão, o anjo anunciou, Cristo ressuscitou. Vamos comigo, vai! Aquela manhã que tudo se cumpriu, alegria chegou. Os panos dobrados no chão, o anjo anunciou, Cristo ressuscitou. Nossa vida mudou, o que era velho passou, não volta jamais. Não procure entre os mortos aquele que vivo está. Celebrai a vitória sobre a morte. Celebrai, Ele vive, Ele reina. Celebrai a vitória sobre a morte. Celebrai, Ele vive, Ele vive, Ele reina.
passou não volta jamais. Não procure entre os mortos aquele que vivo está. Celebrai, celebrai a vitória sobre a morte. Celebrai, ele vive, ele reina. Celebrai a vitória sobre a morte. Celebrai, ele vive, ele reina. A pedra rolou, não há mais lágrimas, não há mais dor. A pedra rolou e no terceiro dia ele ressuscitou. Celebrar a vitória sobre a morte. Celebrar, ele vive, ele reina. Celebrar a vitória sobre a morte. Celebrai, ele vive, ele reina. Jesus ressuscitou! Amém? Fala, Jesus ressuscitou! Aleluia! Ressuscitou verdadeiramente, aleluia! Aleluia! Essa é a resposta que a gente dá naquele dia também, amém? Se Jesus ressuscitou, ele está no meio de nós, não é? Agora, quem é aquela que intercede por nós, gente? Que todos os dias está conosco, intercedendo por nós. Já há muito tempo atrás, quando rezavam para mim, falavam: olha, tem alguém que sempre te acompanha intercedendo. E essa intercede para você, e você estará à frente de uma multidão de pessoas, né? E naquele tempo eu não sabia que era um sacerdócio que o Senhor tinha reservado a mim. Então hoje, realmente, né, Deus me confia uma multidão, seja aqui, seja na minha comunidade. O meu abraço à comunidade, à paróquia Sagrada Família, lá em Goiânia, né? Pessoal que veio representando, os goianos que estão aqui, pessoal, né? Louvo e agradeço a Deus pela presença, vieram de tão longe para estar aqui comigo também, familiares e também amigos de lá da nossa comunidade. Deus abençoe mesmo, tá? Vamos então clamar a intercessão de Nossa Senhora nesse momento. Vamos juntos. E quando eu voltei para a Igreja Católica, eu percebi que eu senti falta de duas coisas: da Eucaristia e de Nossa Senhora. Por isso nós pedimos a sua intercessão. Pedimos que ela reze por nós. Clamemos juntos. Vai aprendendo e vai cantando. Mãe que cuida, que zela e que ama, doce Maria, terna e tão bela. Mãe que cuida, que zela e que ama, doce Maria, terna e tão bela. Maria de Nazaré, Maria cheia de fé, Maria mãe de Jesus, intercede e rogai por nós. Sois refúgio,
dos pecadores. Dai-nos a mão, ó Mãe cheia de graça, sois refúgio dos pecadores. Dai-nos a mão, ó Mãe cheia de graça, ó Mãe cheia de graça. Maria de Nazaré, Maria cheia de fé, Maria Mãe de Jesus, intercede e rogai por nós. Maria de Nazaré, Maria cheia de fé, Maria Mãe de Jesus, intercede e rogai por nós. Intercede e rogai por nós. Intercede e rogai por nós. Quero ouvir você. Vamos cantar essa parte novamente. Maria de Nazaré, Maria cheia de fé, Maria, Mãe de Jesus, intercede, roga por nós. Quero ouvir você, vai. Maria, Maria cheia de fé, Maria, Maria Mãe de Jesus, Mãe de Jesus, intercede e roga por nós. Intercede e roga. Faz assim, ó, pode pedir por nós, olha. Maria, Maria de Nazaré, Maria cheia de fé, Maria cheia de fé, Maria Mãe de Jesus, Maria Mãe de Jesus, intercede, intercede e rogai por nós. Intercede, intercede e rogai por nós. Intercede, intercede e rogai por nós. Viva Nossa Senhora! Se é para aplaudi-la, aplaude mesmo com vontade. Vai, nossa mãezinha, intercessora, intercede por você e por sua família. A sua família precisa dessa bênção, dessa graça, da intercessão de Nossa Senhora? Vamos rezar uma Ave Maria. Pensa naquela pessoa que está mais distante de Deus. E vamos rezar pedindo a Nossa Senhora que interceda. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém. Então, vamos agora pedir ao Senhor que nos ajuda, que restaure a nossa família cada vez mais. Tem muita gente que está próxima de Deus, mas muitas outras estão bem distantes. É ou não é? Onde está a sua casa, mais ou menos? Estenda as suas mãos para onde está a tua casa. Isso. Fala para o Senhor: Senhor, restaura a minha família. Fala: restaura a minha casa, Senhor. Restaura, Senhor. Fala, fala para o Senhor, peça: restaura, Senhor, aquela pessoa que está mais distante de ti. Abre as portas do céu, Senhor. Peço que ouça a minha oração. Abre as portas do céu, Senhor. Ouve o meu clamor. Apresento a minha família. Apresento minha família. Apresento onde ela está. Apresento como ela.
lá está. Apresento a minha fé. Apresento a minha fé. Senhor, quero acreditar que tudo fará. Apresento minha família. Apresento como ela está. Apresento como ela está. Apresento a minha fé. Apresento a minha fé. Sei que tudo fará. Seu apresento minha família. Apresento como ela está. Apresento como ela está. Apresento a minha fé. Apresento a minha fé. Sei que tudo fará. Sei que tudo fará. Se eu acreditar. Continuar, levanta suas mãos. O Senhor cada vez mais quer restaurar as nossas famílias, quer curar as nossas famílias. Onde há a maior dificuldade nos nossos relacionamentos, a maioria das vezes? Em nossas casas. Por quê? Já conquistamos aqueles que estão ali. Ou é como se eles tivessem que nos aguentar. E muitas vezes eu já ouvi filho falar para pais assim: eu não pedi para nascer,
Você já ouviu isso ou não? Já ouviu isso por aí? Muitas vezes, viu? Pai, mãe, vindo em lágrimas, fala: padre, meu filho fala isso, minha filha fala isso. E muitas vezes até os pais mesmos falam: eu já falei isso para o meu pai. E muitas vezes nós vamos ali causando tristezas para aqueles que estão à nossa volta. A minha pergunta para você: você na sua casa, você faz mais feliz aqueles que estão felizes, né? Aqueles que estão ao teu lado, ou você entristece mais com as suas atitudes? E as pessoas que estão lá na sua casa, elas te deixam mais felizes com as atitudes delas, ou elas te entristecem mais? Eu peço ao Senhor Deus para que nós compreendamos a graça do amor verdadeiro, a graça de amar verdadeiramente, e que esse amor comece lá dentro da nossa casa, no lugar que talvez seja mais difícil, amar aqueles que estão ali, que Deus me confiou, ou que Deus me deu. No caso dos filhos, Deus deu a você pai, você mãe. Não desiste do seu filho, da sua filha. Quantas e quantas vezes eu vejo e ouço pai e mãe falar: ah, não desisto do meu filho, não quero mais saber. Não desista do seu filho, não desista da sua família. Fale isso para o teu irmão: não desista da sua família. Lute pela sua família, reze pela sua família. E se você acredita que o Senhor tudo pode nesta noite, volta a insistir, estenda suas mãos lá onde é a tua casa e fala: visita a minha casa agora, Senhor. O Senhor sabe as dificuldades que enfrentamos lá, sabe as dificuldades que enfrentamos lá dentro da nossa casa. Senhor, fala bem forte: dai-me a graça, dai-nos a graça de viver uma família de verdade, uma família que serve um ao outro, uma família que ama de verdade um ao outro. Ajuda-nos, Senhor, a viver como a família de Nazaré. Jesus, Maria e José, nossa família. Jesus, Maria e José, eu creio. Vamos cantar assim com toda a força, vai: eu creio, eu creio. Minha família, minha família vai mudar. Eu creio, eu creio. O Senhor renovará, o Senhor renovará. Eu creio, eu creio. Minha família, em minha família restaurada. Eu creio, eu creio. Um novo céu, um novo céu viverá. Se você acredita nisso, canta como um cântico de vitória, vai. Força. Aplaudir as famílias, a sua família, as famílias que estão nos assistindo. Vamos aplaudir as famílias de todo o mundo. Amém, amém, amém. Você ama a sua família? Ama? Então reze por ela, amém? Reze pela sua família, não deixa de rezar, tá? Eu ia convidar uma pessoa no meio da música, mas eu já vou chamar aqui. É, vem pra cá, Valmir Alencar. O show pode ser um pouquinho diferente, não tem nada não. Deus abençoe. Oh, glória. Oi, povo amado! Naquela música Terceiro Dia, a Adriana canta comigo no CD, né? E agora, nessa música, o Valmir Alencar, de todo o coração, foi até São Paulo, gravou lá conosco, e foi uma bênção, né? E é isso que nós vamos pedir mesmo, a bênção que vem do céu. E
Isso, vamos cantar juntos então. Que descem do céu são as bênçãos do Senhor. Águas que purificam, águas que trazem vida. Derrama sobre o meu lar e renova minha família. Inunda minha casa com bênção especial. Sacia nossa sede com a água que vem do céu. Sede com a água que vem do céu. Manda chuva de bênçãos, manda bênçãos do céu, manda chuva. Manda chuva de bênçãos, manda bênçãos, Senhor. Manda chuva de bênçãos, manda chuva do céu. Deus abençoe.
Pode aplaudir. Grande compositor. E grande cantor também de nossa música. E cadê o EP? Fala você aí agora. Eu abro esse momento aqui pra falar. Eu não podia faltar neste lançamento. Eu dei graças a Deus quando, né, é claro, a gente tem agendas diferentes, mas nós ficamos muito felizes lá no ministério, pelo seu ministério. O primeiro CD, eu quero testemunhar hoje na Canção Nova, que o primeiro CD, aquele amarelinho maravilhoso, né, quando eu comprei o primeiro, eu não aguentei, de verdade mesmo, meus amigos são prova disso. Eu não aguentei, não é nem propaganda, eu estou falando da graça de Deus. Eu comprei um, você sabe, né? Depois eu não aguentei, comprei dois, três, quatro e fui dando de presente para outras pessoas. Amém. Porque a graça era muito grande. Amém. É verdade. Amém. E hoje também nós estamos lançando o nosso EP Mais Que Vencedor. Todos nós somos mais que vencedores. Esse EP é do Adoração em Vida, mas nós estamos ligados, unidos pela Santa Igreja do Senhor. Amém? Obrigado, amém. Viu, meu querido? Amém. Parabéns, padre. E se você quer ajudá-los, né, no próximo DVD, a gravar o próximo DVD, entra no site Adoração e Vida, tá ok? E vocês vão estar ajudando também a gravação. Valeu, povo amado. Próximo DVD. Obrigado, meu querido. Deus abençoe, meu querido. Muito obrigado. Mais uma vez, gente, vamos aplaudir. Obrigadão. Agora nós vamos sair do chão, hein, gente? Tá todo mundo preparado? Tá? Pessoal que tá sentado aí, vamos ficar em pé e vamos pedir a bênção do céu aqui em nosso meio. Tá certo? Vamos pedir a bênção de Deus, a bênção que vem do céu. Nas palmas. Lá em cima. A tua bênção, o Senhor vai derramar aqui. A tua bênção, o Senhor vai conceder a mim. Felizes os que temem o Senhor, felizes os que andam em seus caminhos. A tua bênção, o Senhor vai derramar aqui. A tua bênção, o Senhor vai conceder a mim. Felizes os que temem o Senhor, felizes os que andam em seus caminhos. Serás abençoado, abençoado. Se deixares o pecado, será abençoada tua família e tua casa. Derrama, derrama chuva, chuva de bênçãos. Derrama chuva, chuva de bênçãos. E as maldições serão quebradas, e as maldições serão quebradas. Derrama chuva, chuva de bênçãos. Derrama chuva, chuva de bênçãos. E as maldições serão quebradas, e as maldições serão quebradas. O Senhor vai derramar aqui. A tua bênção, o Senhor vai conceder a mim. Felizes os que temem o Senhor, felizes os que andam em seus caminhos. Será abençoado, se deixares o pecado, será abençoada sua família e sua casa. Derrama chuva, chuva de bênçãos. Derrama chuva, chuva de bênçãos. E as maldições serão quebradas, e as maldições serão quebradas. Derrama chuva, chuva de bênçãos. Derrama chuva,
chuva de bênçãos derrama, chuva de bênçãos derrama, chuva, chuva de bênçãos derrama, chuva, chuva de bênçãos derrama, chuva, chuva de bênçãos, e as maldições serão quebradas. E as maldições serão quebradas pela tua mão. Oh, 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 oh. À frente, derrama chuva, chuva de bênçãos derrama, chuva de bênçãos derrama, chuva, abençoa o teu irmão aí também, vai, levanta a mão pro teu irmão e abençoa ele, derrama chuva, chuva de bênçãos derrama, chuva, chuva de bênçãos derrama, chuva. Chuva de bênçãos derrama, chuva. Chuva de bênçãos derrama, chuva. Sai do chão, pedindo a bênção de Deus na sua casa, na sua família. Chuva de bênçãos derrama, chuva. Chuva de bênçãos derrama, chuva. E as maldições serão quebradas. E as maldições serão quebradas. As maldições serão quebradas pela tua mão. Oh, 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 oh. Vamos aplaudir os meninos da Tecla. Companhia das Artes, né? Cia das Artes, é isso? Então, vamos aplaudir os meninos que vieram. Ensaiaram esses dois dias, né? Ontem à noite, hoje pela manhã. E arrebentaram, foi, gente? Pois é, Tecla, Cia das Artes. Deus abençoe vocês, viu? Deus abençoe. Muito obrigado. Deus abençoe. Deus abençoe. Alegria. Mais uma vez, vamos aplaudi-los. Obrigado. Essa música, eu creio que eu vou deixar vocês cantarem, porque todo mundo sabe. Nós fizemos uma roupagem nova nela, né? E resolvemos fazer essa música como um tributo, né? E também trazendo ela lá de trás, do primeiro CD, para isso. Qual foi o primeiro CD, gente? Hã? Nesse Nome é Poder. O segundo? Deus Me Abraça. O terceiro, talvez muitos aqui não conhecem, mas eu gravei Ave Marias, tá? É o terceiro, gravei lá em Goiânia. E agora o último, o quarto, qual que é esse que nós estamos lançando aqui hoje? Cura-me! Fala bem forte, cura-me! Ótimo. Então vamos agora pedir ao Senhor. Alguém precisa de um impossível aqui? Precisa? Vamos então pedir o impossível ao Senhor. Jesus, neste nome... Fala bem forte, Jesus. Amém. Se abraça assim, ó. Quem sabe canta. Vai. Jesus, nesse nome há poder, Jesus, nesse nome há poder, o seu nome é sua glória, há poder, há poder. No nome de Jesus, juntos, Jesus,
há poder, Jesus, nesse nome há poder, o seu nome é poder, sua glória, há poder no nome de Jesus, há poder no nome de Jesus. O impossível ele pode realizar, sim ele pode. O impossível ele pode realizar. O impossível, sim o impossível a mim. O impossível a mim ele pode realizar. A todos nós o impossível ele pode realizar, sim ele pode. O impossível ele pode realizar. O impossível, sim o impossível a mim. O impossível a nós ele pode realizar. Pode mesmo. Pensa agora no impossível que você necessita, vai. E canta, vai. Jesus, Jesus. Está em casa também, cante. Jesus, Jesus, neste nome há poder, ele tudo pode, Jesus tudo pode. Vem Jesus e realiza o milagre. Jesus, realiza um milagre em nós. Jesus, ele já realizou. As palmas assim comigo, vai. Jesus! Viva Jesus! Amém! Levanta as suas mãos então e agora louve o Senhor. Essa música nasceu naquela semana que eu estava para gravar o CD. E eu louvava e agradecia ao Senhor como Ele é bom para nós. O Senhor, você sente isso para você ou não? Fala, Deus é bom para mim. Como Deus é bom para mim.
fala: eu te louvo, Senhor. Venho diante de ti, Senhor, da tua grandeza, Senhor. O Senhor está presente nesse lugar. Vamos louvar e agradecer. Tua grandeza, Senhor, da tua grandeza, Senhor, declarar o quanto te amo, elevar o meu louvor, prostrar-me em tua presença e render-me ao teu grande amor. Dou o que mais lhe agrada, minha vida e meu louvor. Eu te te adorar. Levanta suas mãos e agradeça, Senhor, por você estar aqui nesse encontro. Te trouxe tão longe para você estar aqui. Louve e agradeça a Deus também pela minha família, por cada um que está aqui. Venho diante de ti, da tua grandeza, Senhor, vai. Da tua grandeza, Senhor, declarar o quanto te amo. Declarar o quanto te amo. Elevar o meu louvor. Elevar o meu louvor. Prostrar-me em tua presença. Prostrar-me em tua presença. E render-me ao teu grande amor. E render-me ao teu grande amor. Dou o que mais lhe agrada. Dou o que mais lhe agrada. Minha vida, meu louvor. Minha vida e meu louvor. Eu te louvo, eu te louvo. Te amo, te amo. Eu nasci pra te adorar, pra te adorar. Eu te louvo, te amo, te amo, te adoro, te adoro. Eu nasci te adorar, pra te adorar. Eu nasci pra te adorar, pra te adorar. Eu nasci pra te amar, pra te amar. Eu nasci pra te amar, pra te amar. Aleluia, aleluia. Te adorar, eu nasci pra te adorar, eu nasci pra te amar,
te amar. Eu nasci pra te amar. Eu quero aproveitar e louvar e agradecer a Deus por todo o trabalho que foi feito. Graças a Deus estiveram comigo o Juninho Matsuyama, que está aqui no baixo. Vamos aplaudir o Juninho. É. Produção, o Dudu também aqui nos teclados, tá? Os dois estiveram à frente desse trabalho junto comigo, né? Ficaram lá quanto tempo ali, pelo menos uns 3 meses direto nesse CD, né? E, enfim, passamos esse tempo e foi um tempo maravilhoso. Mais uma vez, esse grande trabalho devo a esses dois. Vamos aplaudi-los, grandes produtores musicais. Que Deus abra as portas para mais outros e outros. E no próximo CD estamos juntos ainda, né? Tá certo? Quero louvar e agradecer também os meninos que estão comigo aqui hoje. Por favor, vai falando o nome de cada um, para não dar branco também. Vai, Isabela, pode falar. Isabela, vamos aplaudir a Isabela. Milton Fortes. Te chamam de Mitinho, não? Miltinho ou Milton, né? Milton Fortes. Bruna Farias. A Bruna, gente, Farias. Aqui, também escondido, né? O Caian, tá? Na bateria, não pode falar, tá? Aqui o Marcos, no violão. Vamos aplaudir o Marcos. E aqui o Rogerinho, tá? Na guitarra. Vamos aplaudir, então, todos que estão aqui. Louvo e agradeço a Deus. Minha mamãe, que está aqui na frente também, né? Ali, ó. Deus abençoe o pessoal, os meus familiares que vieram. Deus abençoe também. Muito obrigado. Quero louvar e agradecer pela força da família. Sabe? O quanto a minha família é uma família de Deus, que me apoia, que me ajuda no meu ministério. Encontro em minha família essa grande força, né, para continuar em frente todos os dias. Louvo e agradeço a Deus pela família que Deus me deu, tá? Minha grande família. Louvo e agradeço, e eu rezo por vocês todos os dias. Tenho certeza que vocês rezam por mim também. Por isso que eu estou firme. Muito obrigado, tá? Deus abençoe a vocês que vieram de tão longe, sempre me apoiando, estando perto comigo. Amo vocês. Amo mamãe, viu, mamãe? Minhas primas. Deus abençoe. E muitos amigos que estão aqui, Neia e o André. Deus abençoe, né, André? Estiveram conosco também na gravação. Louvo e agradeço a Deus também por aquele que me motivou a gravar esse CD lá em Goiânia, o Aguinaldo Moreira, né? Viper Moreira, lá de Goiânia. Ele que me motivou várias vezes. Pati, o senhor não vai gravar de novo, não? Eu te ajudo, vamos lá, né? E graças a Deus conseguimos gravar, graças à motivação dele e também de tantos outros que motivaram a essa gravação. Louvo e agradeço a Deus também pela Canção Nova. Vamos aplaudir a Canção Nova pela oportunidade de estar aqui novamente. Amo essa comunidade, sou Canção Nova. Não estou aqui, mas sou Canção Nova, né? E por isso sempre eu abro e peço também aqui a você, ajude a Canção Nova, porque não tenham dúvida, é uma obra de... A Canção Nova é uma obra de... Deus. Vamos ajudar todos os meses. Seja sócio dessa obra também. Louvo e agradeço a Deus por todos aqueles que me ajudaram de alguma forma. Meu afilhado e também me ajuda, Rafael, a Marilei e minha irmã, que estão ali também, escondidinhos, mas estão ali juntos. A Lígia, né, que preparou os meninos para dançar aqui anteontem. Conversei com ela, ela já veio e preparou, e graças a Deus, tudo deu certo. Louvo e agradeço a Deus por essa noite. Louvo e agradeço a Deus por você. Levanta as suas mãos. Eu te louvo. Eu te louvo. Te amo. Te amo. Te adoro. Te adoro. Eu nasci pra te adorar. Pra te adorar. Eu te louvo, te amo, te amo, te adoro.
você cantando, vai. Eu nasci pra quê? Pra te amar. Eu nasci pra te adorar. Eu nasci pra te amar. Eu nasci pra te adorar. Pra te adorar. Eu nasci pra te amar. Pra te amar. Quero aproveitar ainda, eu não me esqueci dessa pessoa tão importante na minha vida e que ele sabe que eu amo muito, né? Meu pai, não esqueci dele, tá em Goiânia, mas deve estar lá assistindo, né? Vamos aplaudir meu pai. E também uma outra pessoa, o Padre Jonas Abib, né? Que é o fundador dessa comunidade. Estou aqui, né? É verdadeiro, um homem de Deus e que me ajudou na busca de santidade, a refletir minha vida lá atrás, né? Em 97. E graças a Deus, se hoje sou sacerdote, é porque eu tive como um pai fundador aqui da comunidade Canção Nova, Padre Jonas Abib. Padre, te amo demais. Você sabe disso. Deus abençoe. Amém? Vamos dar uma grande festa então? Já terminamos o show. Aplauda você também que veio, né? Agradeço a Deus por cada um que veio. Isso. Essa então, vamos cantar a última música, louvando e agradecendo a Deus. E você vai cantar essa música também em várias missas por aí também. Vai? Vamos lá. Dá as palmas comigo. Vem mais pra cá, os meninos. Vamos lá. Juntos. Glória. Redentor e ao Santo Espírito de amor. A você que está em casa, Deus abençoe, vai. Toda honra, glória e louvor.